Bom dia, galerinha do meu terceiro ano. Estamos iniciando mais uma semana. Se Deus quiser, uma semana com muita fé, que Deus renove as nossas forças, né, para estarmos batalhando por mais essa semana, uma semana de estudos, né, de muitas atividades. Então, que Deus possa estar assim renovando as suas forças, meus lindos, a cada momento. Tá bom, galerinha? Bom, hoje saindo mais uma videoaula na segunda-feira, 29, né? Ontem já saiu uma atividade avaliativa, né? Que é muito, tenho certeza que vocês vão assim, vão, já estão amando, né? Na organização, já estão trabalhando aí, vendo, né? Pedindo ajuda aos responsáveis, claro que são grandes parceiros, né? Então, pedindo ajuda. Quanto sugestões, como que eu posso fazer esse meu supermercado em tempos, né, de isolamento social? E aí você vai poder utilizar, né, tantos produtos que tenha na sua casa vazio, né, que estejam também com embalagens cheias. E aí com certeza você vai ver um lugarzinho, vai dar um nome bem legal ao seu supermercado, né? Vai colocar os preços, né, com certeza. Preços e ali você vai elaborar alguma situação, problema, né? Envolvendo ou a multiplicação ou a divisão com alguns produtos, que é claro, não dá para você utilizar com todos, né? E aí você registra no caderno e depois grava um vídeo demonstrando como ficou o seu supermercado, como que você fez, né? Se você separou produtos de higiene, produtos. E aí vai ficar a seu critério, tá, meu lindo? O importante é ver você organizando, é ver você participando, né? É algo assim que nos traz muito para o nosso cotidiano, né? Então, nesse momento, claro, você não está podendo fazer isso, né, com seus pais, mas eu acho que a ida a um supermercado para gente, né, quando a gente vê valores, quando a gente pode ali trabalhar com as várias operações. Então é muito importante. Então essa atividade avaliativa, eu tenho certeza que você vai amar, né? Que você vai assim nos trazer, né? Nos beneficiar, né? Em ver o seu vídeo, tá bom, galerinha? Então já tá lá a nossa aula do dia 29, que foi essa atividade avaliativa. Bom, a nossa aula de hoje já estamos na nossa 16ª videoaula, Matemática, segundo bimestre. E aí nós estamos, né, já com o conselho marcado, nós professores, né, onde nós já estamos fazendo todas essas apanhadas das atividades avaliativas para fechar, né, para vermos, mas nós continuaremos durante o mês de julho, ainda no nosso segundo módulo, para terminarmos, tá bom? Para terminarmos. Então não fiquem assim apavorados. Nós estaremos dando continuidade ao nosso segundo módulo. Então vamos lá. Qual é a nossa proposta da 16ª videoaula Matemática segundo bimestre? A nossa proposta é a correção das páginas anteriores, como sempre acontece, né, da nossa aula passada. Então nós vamos estar corrigindo, que é da 123 a 127. Vamos estar trabalhando com o conteúdo, o número 1000, né, que é a unidade de milhar. Vamos trabalhar com números maiores que 1000 e vamos trabalhar também com comparação, tá? Quando é maior, quando é menor, utilizando sinais também com esses números maiores do que 1000. As atividades estarão das páginas 130 a 134, tá? Mediante a nossa explicação, depois do nosso segundo momento do conteúdo. Bom, copiar as imagens do quadro sempre com atenção e capricho, né? Muita atenção e capricho. Aula no Zoom. Olha, nossa aula sexta-feira, dia 3 do 7, nós utilizaremos o livro didático, tá? Onde nós vamos trabalhar com comparação, que é um conteúdo que eu já vou trabalhar hoje, mas as atividades, que é da página 135 a 137, nós vamos trabalhar lá pelo Zoom. A atividade avaliativa, quando eu já falei com vocês, segundo bimestre, a bimestral, porque a mensal foi aquela com cartão resposta, onde vocês, né, vão fazer todo o registro no caderno
marcar. E ainda tô sentindo muita falta de uma galerinha que ainda não enviou esse cartão resposta pro meu e-mail. Tá bom, galerinha? Então, por favor, né, envie. Se não pode por e-mail, se não tá conseguindo, faz um cartãozinho resposta ali no seu caderninho mesmo, né? Conforme está, passa ele ali pro caderno, faz o cabeçalho e aí tira uma foto e manda pra tia Cláudia, que a tia Cláudia imprime, tá bom? Então, nós vamos fazendo assim. Então, não esqueçam, tá, dessa nossa atividade também. Bom, galerinha, vamos ao nosso primeiro momento de hoje, que é um primeiro momento de correção. E aí, lá na página 123, nós vamos ver a escrita por extenso de alguns algarismos, né? E aí, de alguns números que estão faltando. Bom, o que está faltando? 215, então olha a escrita, 215. 409. 382, 814, ou 14 também, tá? 760, ó, 619, 991. Bom, pessoal, sempre prestando muita atenção à escrita desses números, tá? Não é porque matemática, tia Cláudia, nós estamos em matemática, não estamos trabalhando com português, mas precisamos ter muito cuidado com a escrita desses números. Então, prestem atenção ao fazer a correção, ver se a escrita está correta, se a letra está legível, tá bom, meu lindo? Então, não esqueçam de fazer isso. Bom, na nossa página 124, nós temos aquelas barras, né? Nós temos essas barras aqui, que é quando é da sentença. Nós temos, né, aqui as de 10, que é dezena, né? E nós temos os cubinhos aqui, que são as unidades. Então, vamos lá, nós temos que ver o que está faltando. Aqui, se é duas o quê? De 100, então centenas. Então, vocês vão escrever centenas. Bom, dezenas. 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho 5 dezenas. Bom, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tenho 6 unidades, tá? Logo, como que eu vou decompor esse número? Eu tenho 200 mais 50 mais 6. Então, eu tenho 256. Como que eu vou escrever? 256. Tá? Essa é a escrita. Bom, a letrinha B, nós vamos ver, né, quantas placas, vamos lá, 1, 2, 3, 4, então nós temos 4 centenas, nós temos 1, 2, 3, 3 dezenas, e nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nós temos 9 unidades. Então, nós temos 400, nós temos 30, nós temos 9, porque nós temos 4 centenas, 400. Nós temos 3 dezenas, 30. Nós temos 9 unidades, 9. Aqui foi decomposto, né? Então, logo, nós temos o número 439. E como que eu vou ler? 439, tá? Bom, a C, vamos lá. Quantas placas nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nós temos 6 centenas. E nós temos 1, 2, 3, 4, 4 unidades. Nós não temos dezena aqui. Se a gente não tem dezena, então a gente coloca o zerinho. Então, logo, nós temos 600 mais 4, porque eu tenho 6 centenas, que equivale a 600, e eu tenho 4 unidades, que é 4. Então, dá 604. Como que é a minha escrita? 604. Preste atenção, SC aqui no meio, tá bom, galerinha? Então, muito cuidado com essa nossa escrita. Bom, página 125, vamos lá? Murilo decompôs o número 357. E aí, 357, como vocês viram, ficou 300 mais 50 mais 7. Agora, nós vamos decompor esses números aqui. Bom, 219 é 200, 1 aqui é 10 e depois é 9, 219. 503, bom, eu já sei que eu tenho zero dezena, não tenho dezena. Então, eu tenho centena, 500, e eu tenho 3 unidades, 503.
Bom, 826. Eu tenho 800, eu tenho 20, eu tenho 6. Vocês estão vendo que eu estou decompondo de acordo com como nós vamos pronunciando. Então, ó, 999, ó, 999. Como eu pronuncio, eu vou decompondo aqui, tá? Bom, na 4, complete as frases usando uma única vez o número apresentado em cada ficha. O preço do aparelho de televisão é R$ 979. A bola de futebol está na promoção, por isso está custando R$ 59. O pai de Joaquim tem 198 centímetros de altura. Bom, na 4 nós tínhamos essas fichas, e aí essas fichas nós utilizamos para completar as frases que estão aí. Bom, 5. Marina fez uma compra e, ao pagar, recebeu de troco as cédulas representadas ao lado. Qual foi a quantia que Marina recebeu de troco? Então, vamos lá? Olha só, aqui eu tenho 100. Ó, 110, 120, 130, 132, 134. Então, R$ 134. Bom, vamos à nossa página 126. Na página 126, vocês devem destacar lá do material complementar, né, as barras, os cubinhos e as placas. E aí eu coloquei aqui quantas vocês devem colar, claro, porque vocês já fizeram isso e vocês vão o quê? Fazer a correção, né? Então, na A, são três placas, cinco barras e dois cubinhos. Logo, então eu começo sempre de trás para frente. Primeiro no quadro de ordens e depois no ábaco. No quadro de ordens, eu começo duas unidades, eu tenho cinco dezenas, eu tenho três centenas. No ábaco, eu tenho duas unidades, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco dezenas e eu tenho três centenas. Então, 352. Bom, na letra B, vocês vão colar aí cinco placas e três cubinhos. Então, logo no quadro valor de ordens, eu começo de trás para frente. São três cubinhos, eu tenho três unidades. Eu não tenho dezena, né? Mas eu tenho centena, que ficou cinco centenas. Então, o que que eu faço no ábaco? A mesma coisa. Um, dois, três unidades. Eu não tenho dezena e eu tenho cinco centenas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, eu tenho 503, que será a escrita. Bom, na página 127, meu lindinho, vocês vão o quê? Ligar o quadro de ordens ao ábaco representado. O que que eu fiz para a gente fazer a correção aqui? Eu coloquei o número, tá? E ao lado o ábaco, que é o que vocês vão ligar. Então vamos lá, 275. Eu tenho 5 unidades, eu tenho 7 dezenas, eu tenho 2 centenas. Logo vocês vão ligar com aonde está o quadro de ordens dos 275. Bom, 308. Eu tenho 8 unidades, eu não tenho dezena, ó, não tenho, eu tenho 3 centenas. Então eu tenho 3, aonde está o ábaco? E vocês vão direcionar ao quadro valor de ordens dos 308. Bom, 690, eu não tenho unidade. Eu tenho 9 dezenas, eu tenho 6 centenas. Então, você vai ligar até onde estão os 690. 920, eu tenho, aqui não tenho, ó, unidade. Eu tenho 2 dezenas e eu tenho 9 centenas. Então, vocês vão ligar 920. 741, eu tenho uma unidade. 4 dezenas, 7 centenas. Então, vocês vão ligar ao 741. Bom, galerinha, prestem muita atenção. Esse foi o nosso primeiro momento. Bom, prestando atenção aí ao nosso cabeçalho, com certeza que toda aula é necessário que tenha esse cabeçalho, né? Com qual videoaula, quais são as nossas propostas dessa aula. Nosso primeiro momento foi de correção.
onde nós vimos, né, a escrita de cada número que estava faltando, e a escrita é muito importante, né, para vocês visualizarem, para vocês verem como se escreve. E aí vimos, né, as centenas, as dezenas, as unidades, decompomos também, né, de acordo. Depois, o que que nós fizemos? A decomposição, né, a gente vai vendo de acordo com, a gente vai pronunciando o número. Então, nós vamos decompondo. Nós vimos o número aí, tanto no quadro valor de ordens, como nós vimos o número também no ábaco. E nós vimos também o número como nós escrevemos, como é a escrita desse número. Bom, galerinha, esse é o nosso primeiro momento, onde através da nossa correção, nós também estamos revisando os nossos conteúdos. Ok, galerinha? Bom, galerinha, nós agora vamos para o nosso segundo momento. O nosso segundo momento são o quê? Os conteúdos que nós vamos trabalhar durante esse momento, né? E aí, nós estamos lá na página 128, quando nós vamos falar do número 1.000. Bom, até agora nós falamos das centenas, né? Aquelas placas que nós vimos, e aí nós falamos sobre centena, né? Só que depois das centenas vem o 1.000, que nós chamamos de unidade de milhar. E aí, olha só, aqui a gente está vendo a Joyce, ela está colando botões em um painel para formar um mosaico. Então, ela já colou 999 botões e está colando mais um para completar o seu painel. Bom, e aí nós vamos verificar o seguinte: olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, tem 900. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tenho 9 dezenas, eu tenho 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tenho 9 unidades. Então, eu tenho o número 999. Mas lembra que a Joyce vai adicionar mais um? Se ela vai adicionar mais um, agora eu vou ter o total de 1.000 botões. Logo, eu vou ler 1.000. 999 mais 1, 1.000. E aí, eu vejo que foi trocado. Olha, agrupamos aqui, nós temos 10 centenas, que é trocada por esse cubo aqui, que é uma unidade de milhar, tá? Então, nós trocamos, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 centenas, né? Foi trocado por esse cubo aqui, que quer dizer a mesma coisa que uma unidade de milhar. Logo, nós temos 1.000. E aí, vamos lá. O nosso unidade de milhar, uma unidade de milhar, como eu falei aqui, eu li e mostrei a vocês, corresponde a 10 centenas, ou seja, 1.000 unidades. E aí, observe como nós representamos o 1.000 no quadro de ordens e no ábaco, né? Olha só, aqui até então, antes a gente fazia unidade, dezena e centena, lembra? E agora eu tenho unidade de milhar. Então, veja bem, né? A cada três números eu conto uma, o quê? Classe, não é mesmo? Então, agora eu já tenho uma outra classe. Ó, eu sei que ordem, né? Eu tenho aqui. Primeira ordem, que é das unidades. Segunda ordem, dezena. Terceira ordem, centena. Quarta ordem, já vai utilizar a unidade de milhar. Logo, para me contar classes, eu preciso contar de três em três, que dá uma classe. Então, aqui eu tenho a classe das simples e agora eu já tenho a classe da unidade de milhar, que foi que me acrescentou aqui. Então, o N é a mesma coisa que unidade de milhar. E a mesma coisa eu vou fazer no ábaco, ó. Unidade, dezena, centena. Agora, unidade de milhar. Então, eu só tenho um aqui, porque quer dizer a mesma coisa que 1.000. Então, uma unidade de milhar. Bom, uma unidade de milhar equivale a 1.000 unidades, tá, pessoal? Então, tá aí. Bom,
Os números maiores que 1.000 está lá na nossa página 131, né? E aí a gente vê esse teatro, né, Amazonas, localizado lá no centro de Manaus, no estado do Amazonas. Foi inaugurado no dia 31 de dezembro de 1896, tombado como Patrimônio Histórico Nacional em 1966. Ele é considerado o principal símbolo arquitetônico e cultural do estado. E aí, observe, né, como vocês com certeza vão colocar aí, vão representar depois, que é uma atividade. E aí a tia Cláudia vai aqui com vocês. O número 1402, representado no ábaco e no quadro de ordens. Bom, 1402 eu já tenho unidade milhar. Então, olha, unidade, dezena, centena, unidade milhar. Começo de trás para frente, duas unidades. Eu não tenho nenhuma dezena, eu tenho quatro centenas e eu tenho uma unidade de milhar. Joia? Aqui no quadro, valor de ordens. Agora eu vou ao aba com a mesma coisa. Unidade, dezena, centena, unidade de milhar. Então, eu tenho, ó, duas unidades de milhar. Eu não tenho nenhuma dezena, então eu não coloco no meu ábaco. Eu tenho quatro centenas. Uma, duas, três, quatro. Quatro centenas. Unidade de milhar, eu tenho uma. E aí, como que eu vou decompor esse número? Lembra que eu falei com vocês lá no nosso primeiro momento que nós vamos decompor de acordo com como nós estamos pronunciando aquele número. Então, olha, 1.402. 1.402. Eu não coloquei a dezena aqui porque eu não tenho dezena, né? Então, olha, eu fui decompondo. E aí, como que eu vou ler esse número? 1.402. 1.402. Para não ficar assim, 1.402. Então, a gente precisa de uma vírgula para dar uma pausa, né? Uma pequena pausa, né? Como vocês já viram em português, a vírgula é utilizada para uma pequena pausa. Então, ó, 1.402, tá, galerinha? Então, aqui são os números maiores do que 1.000, conforme vocês viram. E aí, lá na página de vocês, que é na página 136, vai vir a comparação, que eu já vou explicar aqui, mas nós vamos trabalhar com a comparação lá no nosso aplicativo. Nós vamos estar trabalhando, né, lá no nosso encontro, é sexta-feira no Zoom. E aí a gente vai trabalhar muito com comparação. E aí, se um número natural ele vem antes do outro, uma sequência numérica crescente, dizemos que ele é menor que o outro. Gente, por que que ele é menor? Porque ele vem antes do outro, tá? Então, por isso que ele é menor. Olha só, 1.209, 1.213. O 1.209, ele não vem antes, vem do que o 1.213? Logo, ele, então, é um número que menor que 1.213. E esse símbolo aqui é o menor, tá? Então, por isso que eu utilizo esse símbolo. Bom, se um número natural vem depois do outro, né, numa sequência numérica crescente, eu digo que ele é maior do que o outro. Ele é maior por quê? Porque ele veio depois. Então, ele é maior. Bom, 1.214, 1.208. Ó, 1.214 vem depois do 1.208. Logo, ele é o quê? Maior. Esse é o meu sinalzinho de maior. Tá, galerinha? Então, prestando muita atenção. Bom, na página 129, volta lá, né? Que tá assim. Complete a frase. Joyce colou quantos botões nesse painel? Colou 1.000 botões. Logo, ela tinha 999, não era isso? Ela colocou mais umzinho, então ela colou 1.000 botões. Bom, antes de eu pegar nisso aqui com vocês, eu quero revisar com vocês aqui que eu tenho visto, que eu tenho notado também que vocês estão com muita dificuldade na divisão, meus lindinhos. Então, eu vou fazer aqui, aproveitar que o tio Renato tá aqui, porque aí ele me ajuda aqui a estar mostrando para vocês como que a gente vai estar fazendo o passo a passo. Bom, olha só. Aqui eu tenho o meu dividendo. Aqui eu tenho o meu divisor. Então, eu preciso dividir.
de 12 por 2. Eu vou lá na continha minha do 2 e vejo qual é o número que eu vou multiplicar que vai dar 12. 2 vezes A, o 6. Então, 2 vezes 6 é 12. Logo, eu venho aqui, menos 12. Coloco 0, 0. Então, olha, 12 dividido por 2 é igual a 6. Porque o 6 vezes 2 é 12. Então, o meu quociente, ele é o resultado de uma divisão. E se minha divisão, ele dá resto igual a zero, logo eu tenho uma divisão exata, né? Eu tenho essa divisão exata. Bom, 24 dividido por 3. Eu vou dividir o 24 por 3. Logo, eu vou lá na tabuada do 3 e eu vou ver qual é o número que vai dar 24. Ah, 3 vezes 8, certo? Que dá menos 24. 4 menos 4, 0. 2 menos 2, 0. Então, 24 dividido por 3 é igual a 8. Logo, quem é o meu resultado na divisão é o que fica aqui. Ó, ele é o meu resultado na divisão. E quando o meu resto é igual a 0, eu digo que eu tenho uma divisão exata. Então, se liguem, por favor, né, nessa nossa divisão. Para sabermos a divisão, é necessário que nós estejamos com a tabuada na pontinha da língua. Bom, galerinha, revisando aí, né? Vimos unidade de milhar. Uma unidade de milhar, ela corresponde a 10 centenas, que quer dizer a mesma coisa, ou 1.000 unidades. Vimos como que nós vamos utilizar no quadro valor de ordens e como nós vamos utilizar no ábaco. Vimos os números também maiores que 1.000 e aí agora nós colocamos mais outra aí, né, no nosso quadro de ordens, como no ábaco também, né? Fomos fazer a comparação desses números. Então, se bem antes nós dizemos que ele é menor, se ele na reta numérica ele vem depois, nós falamos que esse número ele é maior. Não se esqueça, né? E aí vimos a escrita do 1.000, né? Gente, prestando muita atenção, que vocês é necessário, como eu acabei de explicar agora para vocês a divisão, é necessário que vocês estejam com a tabuada na ponta da língua. Vocês precisam, além de fazer todas as atividades, ou seja, aula sempre segunda e terça de matemática e sexta tem um aplicativo, olha só, vou estudar tabuada nesses dias. Não, você deve estudar tabuada todos os dias, logo depois que acabar qualquer atividade. Tira alguns minutinhos para se estudar a tabuada. A tabuada é muito importante. Nós vamos, ao longo desse ano, vocês pensam que eu vou parar por aqui, multiplicação e divisão? Não. Nós vamos trabalhar multiplicação e divisão, e mesmo dando um conteúdo, a gente vai estar sempre revisando através de cálculos de atividades, com divisão e com multiplicação também. Tá? Então, a gente vai até o final do ano, até terminar o nosso ano letivo, nós vamos utilizando-se da multiplicação e da divisão. Tá, meus lindos? Então, não fiquem preocupados. E atenção ao nosso cronograma. Muita atenção, né, ao nosso cronograma, porque ali está todas as propostas da nossa semana. Prestando atenção à chamadinha virtual, ao envio desses materiais para visto, é muito importante que você esteja ligadinho. Muito obrigada aos pais, grandes parceiros, né? Que Deus esteja abençoando a vida de vocês. Obrigada, meus lindos, porque vem acompanhando, vem sempre me dando esse feedback maravilhoso. Deus abençoe a vida de vocês e até a nossa próxima videoaula, se Deus quiser.